O artigo 80 do Código de Processo Civil, ele traz dois incisos que você tem que ficar de olho todas as vezes que você for entrar com uma exceção de pré-executividade. O primeiro deles fala o seguinte: considera-se litigância de má-fé quando a parte opuser resistência injustificada ao andamento do processo. Tá? Esse é o inciso 4º. E o inciso 6º fala assim: considera litigância de má-fé provocar incidente manifestamente infundado. Então imagina que você entra com uma exceção de pré-executividade, fala para o juiz que você tem prova do pagamento, e aí você apresenta um documento que não tem nada a ver, que não prova pagamento, coisa nenhuma. O que que o juiz vai fazer? Ah, indefiro a exceção e aplico pena pela litigância de má-fé, uma vez que você apresentou um incidente manifestamente infundado. Bom, vamos imaginar que você entra com uma exceção alegando um fato, mas que você não tem prova, que você precisa de audiência, de testemunha para provar. Você está se opondo injustificadamente ao andamento do processo, uma vez que isso você deveria fazer através de embargos à execução ou de impugnação, que a exceção de pré-executividade serve para quando você tem prova pré-constituída. Ela não comporta dilação probatória, ela não comporta testemunhas e etc. Tá? Então, não há incidência de honorários especificamente, mas você tem que ficar muito atento com a litigância de má-fé. Agora, isso não serve para te assustar. Ah, não vai deixar de usar um instituto tão importante como esse com medo da litigância de má-fé. Por outro lado, se você advoga para o exequente, é aqui que está a brecha. Aqui você sempre vai mostrar para o juiz, lá na sua manifestação, que a exceção é uma alegação manifestamente infundada, que é uma prática só para atrasar o andamento do processo. Vai ser o seu papel pedir a condenação do executado em litigância de má-fé, porque ele está usando esse expediente para atrasar o processo, tá bom? Não há incidência de custas, você não precisa pagar custas quando você entra com a exceção de pré-executividade. E também sobre justiça do trabalho. É possível entrar com a exceção de pré-executividade na justiça do trabalho? Olha, a resposta é sim, absolutamente sim, pelas mesmas causas e pelos mesmos motivos que eu te mostrei agora, tá? É alguma matéria de ordem pública ou alguma matéria fática que impeça o andamento da execução que você tenha prova pré-constituída, tá bom?